voltamos em outro episódio, em outro modo, que é o modo escapar da bomba. O outro modo é sobrevivência. E aí, pessoal? Pessoal, Gus, estou ainda em seu pique. Lasco na sua vida. Na vida virtual. Caralho, eu não sei mais. Caralho, eu buguei aqui. Caralho, estou sendo abusado sexualmente. Caralho, que demora pra carregar uma arma, mano. Explode essa bagaça. Eu matei mais, eu matei muito. Some poderosa, tudo só pra valer. Tudo somos impossíveis, impossível. Win, some poderosa, tudo lutamos pra valer. Somos invencíveis. Que Winks,
Somos poderosos. É o botão mesmo, é o botão do mesmo mouse. Tô sendo abusado sexualmente aqui. Nossa, que legal, mano. Seja bem-vindo. Então, ô Tivinhas, Tivinhas. E se você quer falar, daí você segura a V. Se você tiver microfone. É, se não tiver daí. Ah, então dá pra usar. Talvez você não queira usar porque sua voz é feia. No caso, a minha é muito feia, mas mesmo assim eu uso. Beleza. Caralho, que demora pra carregar uma arma! Eita, figa! Mano, eu vou pra... Eu vou morrer. Socorro. Também vou. Puta, eu vou todo mundo. Ih, morri. Joga bomba, joga bomba, joga granada, joga tudo. Morri. Sim, eu consigo morrer. É, tá. Somos poderosos. Sei que você e quer ser uma de nós. E ótimo, estou gravando aqui pro canal, né? Obrigado por completar. Subi. Morri. Eu também. Eu nem revivi ainda. Todos estão perdidos? E morreu. Faleceu. Galera, eu tenho um biscoito. Não precisa se preocupar. Eu quero um cookie. Qual gorlate vai te dar? Não fala isso. Fala, galerinha. O que que tá falando? Eu, gorlate, hoje eu vou estar doando cookies. Sim, cookies. Bem, a gente vai estar fazendo sorteio e a gente vai estar pegando o IP endereço pra gente poder roubar a casa dele. É
pesado. Tô dizendo. É cookie virtual. Você não sabe, sabe, não? Não? Eu sei que é cookie virtual. Só a pessoa mais que tem. Pessoal, siga-me, siga-me! Te vibras, não sei, vibrador, não morre, ele vai morrer. Caralho, não liga no lanterna porque tá leve. É, mano, eu ligo a lanterna, ele buga. Ai, tá me comendo com fogo. Você jogou uma cumba. Oh, meu Deus, caralho! Eita porra! Cabum! Tá pegando fogo, bicho! Ah, não. Tá pegando fogo, bicho! Esses molotov tá tudo lag, velho! Meu jogo aqui tá todo lagado, é o vídeo mais lagado do canal. Quem morreu? O cara ali. Olha lá, Martinho. Derrubei. Cara, o meu buga, o meu travou de vez. Por isso eu morri. Caralho, calma, porra. Nem começou a porra de novo, eu já tô estudando o negócio todo. Ah, você não. Cara, vai de mão mesmo, vai de fogo, mete fogo todo mundo aqui. Cara, de mim, mora pra caramba. Ah, mano, toda hora. Ah, mano, tá uma balada fudida aqui. Eita! Não. Eu estou muito lento. Não é aqui. Por algum motivo, é por aqui. Proteja-me. Me ajuda. Siga-me. Ou não. Eu estou muito lento, eu vou morrer. Proteja-me. Que emoção para apertar no botão. Fala pra minha mãe que eu amo muito ela.
Fala pra minha mãe que eu amo muito ela. Peraí que eu tô chegando. Eu morri. Te vibras, não! Morri. Te vibras! Um já morreu. É o Concun ZALV, não. Você vai morrer. Ó, oh, o cara voltou. Opa, ó, José aí, ó. Você vai morrer. José BR também. A gente tava numa sala zoando. O Pupi já saiu, meu filho. O Pupi já saiu, mano. Tá falando com quem?